Soma se não vou mudar, essa é minha verdade, meu jeito de amar. Faça o que quiser de mim, faça o que você quiser. Eu acho que isso é um sinal. Sim. Eu vou mandar um sinal e você não vai mais. Não vai. Fica em casa. Por que eu não tento a vida fitness? Que olha. Olha. Eita. Sabe o que é pior? É o cachorro. Onde saiu a peste do cachorro. Mas se eu for analisar de que a bicha tá correndo. Ali. Eita. Pá. Por isso que eu falo. Vida fitness é pra povo. Eu sinto que isso é um sinal pra você não ir. É um sinal pra você não ir mais. É, Deus dá o sinal